Campeonato da Associação de Futebol de Braga, Pro Nacional, 13ª jornada, Complexo Desportivo de Marinhas para o jogo Associação Desportiva de Espozende, Merlinense Futebol Clube. As equipas alinharam da seguinte forma: o Merlinense com Cláudio, Cara, Mara, Pinto e Rafael, Café, Canetas, Tiago, Pedro Oliveira, João Paulo e Ruca. O técnico Hugo Santos tinha no banco Pedro, Maca, João Manuel, Ni, João Araújo, Rui e Luís Filipe. A Associação Desportiva de Espozende alinhou com Nuno, João Diogo, Serra, Carlos Viana e Rui Azevedo, Nuno Gonçalves, David Francês, Hugo Oliveira, João Pião, Mano e Ruben. O técnico Tiago Loza tinha no banco Tozé, Zé Dias, Dioguinho, Fabito, Duarte Pião e Miquelino. Árbitro do encontro, Nicolas Oliveira de Braga, auxiliado por Ricardo Ferreira e Ricardo Coimbra. Minuto de silêncio em memória de Alex Marques. Vai, João! Vai, vai! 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 Vai, vai!
primeiro jogo em que entramos de certa forma desconcentrados. Com o decorrer do jogo conseguimos equilibrar o jogo. Acabámos por sofrer um golo contra o sentido normal do jogo, que era o Esposende que estava a atacar e a criar e a ganhar faltas que criaram bastante perigo. Infelizmente sofremos o primeiro golo. Fomos em busca do prejuízo, uma grande atitude, uma grande postura, várias e diversas oportunidades, uma bola na barra, uma grande defesa do guarda-redes, até que conseguimos chegar ao golo. Ao intervalo, se houvesse uma equipa que merecesse estar a vencer, era certamente o Esposende. Infelizmente isso não aconteceu. Na segunda parte pedi atitude, concentração e raça, como se costuma pedir aos jogadores ao intervalo. A verdade é que a equipa não entrou assim tão concentrada quanto isso mais uma vez. Num jogo atípico, de parte a parte, nenhuma nem outra equipa estavam a fazer nada por obter um golo. Acabou por surgir e por ser mais feliz a equipa do Merlinense. Entretanto, surge alguém que muda completamente o critério do jogo. Eu não digo que não nos deixou ganhar, agora não nos deixou pelo menos disputar o jogo com as mesmas armas, assinalando várias faltas inexistentes. Algumas delas sim existiam e, com a mostragem do cartão amarelo, foram intimidando os meus jogadores e obrigando-os a ter que jogar de uma outra forma, pois temos acumulado várias expulsões no decorrer dos últimos jogos. Entretanto, num lance normalíssimo ao meio-campo, numa falta feita por trás do Diogo, e ele prontamente, devido se calhar ao grito que deu o jogador adversário e um bom grito pelos vistos, deu-lhe o cartão amarelo direto, o cartão vermelho direto e a expulsão. Passado 2 ou 3 minutos, assinala um penalti na linha de fundo de um lance que está a ser dividido. Eu já estive a falar com o atleta, com o Serra, num lance perfeitamente normal, que está a dividir com o avançado. A bola bate na mão do avançado, segundo aquilo que ele me disse, e eu acredito nele. E o árbitro prontamente, sem problema algum, assinou rapidamente o penalti e acabou por nos deixar, pelo menos, dar uma resposta e dar uma outra imagem àquilo que nós queremos realmente fazer. Aproveito para dar os parabéns aos meus jogadores. É continuar a trabalhar nas mesmas condições, esperemos mudar para as instalações o quanto antes. Só aí é que os resultados saltarão à vista em termos de desenvolvimento e adaptação desses novos atletas. Confiante em relação ao futuro? Sim, eu estou de consciência tranquila, o sentimento de dever cumprido, apesar dos resultados não acompanharem o esforço e dedicação destes homens. Para mim são homens com um H grande. No decorrer das semanas é difícil quando se está em último lugar na tabela classificativa, não é muito difícil assinalar um penalti ou mostrar um cartão vermelho, porque o Esposende neste momento não tem aquela força de outros clubes como o Merlinense, como o Santa Eulália, como o Trocatense, que movimentam mais dinheiro do que propriamente o Esposende. Esposende Serviços TV, o seu canal de notícias, rádio e televisão em Esposende.